Programa Entre Amigos. Patrocínio C2 Filmes, Grupo OBM e Mar de Terra. Olá pessoal, eu sou Orlando Júnior e esse é o programa Entre Amigos, o lugar onde música sertaneja e bate-papo dividem o mesmo espaço na sua casa. E é claro, o convidado especial não pode ser outra pessoa, é você. Você pode seguir a gente pelas nossas mídias sociais, pelo Instagram, pelo Facebook, você pode acessar também o nosso site, vai estar tudo aí embaixo na tua tela. Então, para você que é artista, para você que é cantor, quer mostrar o teu trabalho, entra no nosso site e através do site você vai poder mandar a tua música, vai poder mostrar o teu trabalho e quem sabe você vai estar aqui no nosso programa. O nosso intuito, é claro, é mostrar quem são os artistas da nossa região, uma região muito rica de artistas. E por falar em artista, eu trouxe o meu amigo Valtinho Silva. Tudo bem, Valtinho? Tudo bem, cara. Tudo bem, velho? Prazerzaço estar aqui com vocês, viu? O prazer é meu. Obrigado pelo convite. Aliás, a tua agenda também tá lotada, hein? Eu tô pegando os artistas aqui, que a agenda deles tá complicada demais, eles não conseguem vir no programa, gente. Graças a Deus, né? Isso é um bom sinal, né? Bom sinal, graças a Deus. Estamos trabalhando bastante. Você é de Sorocaba, né? Eu moro em Sorocaba. E tá fazendo show na região toda? Na região toda. É, aqui mesmo, em Indaiatuba, Barueri, Campinas, São Paulo, toda a região, graças a Deus. Maravilha! Vamos começar com música? Vamos começar o programa com música. Vai lá, Valtinho Silva! Essa música aqui se chama Tô Fora. Vai se lamentar, viver implorando amor por todo lugar. Vai me perseguir aonde quer que eu vá, só pra ver se arranca um sorriso meu. Tudo que plantou, chegou a hora e você colheu. E quando me ver por aí com alguém, vai se ligar que eu não sou mais seu. Tô fora, toda vez que a gente briga vai embora. Depois diz que é só da boca pra fora. E às vezes me pergunta se o meu coração é só seu de verdade. Eu sei que no fundo sente saudade, só que agora eu quero a minha liberdade. Paixão de brincadeira eu não quero mais não. E agora vou te esquecer. E eu não quero mais te ver. Tudo aquilo que eu te avisei, cê quis pagar pra ver. Vai se lamentar, viver implorando amor por todo lugar. Vai me perseguir aonde quer que eu vá, só pra ver se arranca um sorriso meu. Tudo que plantou, chegou a hora e você colheu. E quando me ver por aí com alguém, vai se ligar que eu não sou mais seu. Modão bonito, hein? Essa música é sua? É minha, Tô Fora. Rapaz do céu, tá hein? No nosso CD. Você tava inspirado quando você compôs essa música aí, hein? Isso aqui foi complicado, hein? Passei uma situação. Coraçãozão tava... Ah, rapaz, fala pra mim, quanto tempo de carreira você tem já? Quantos anos? Cara, hoje eu tô com 26 anos, eu comecei a cantar de verdade em barzinho, pra começar a fazer barzinho, pra galera ouvir mesmo o som assim, eu tinha uns 20 anos, 21 anos. Rapaz, então já tá aí 5 anos praticamente. 5, 6 anos já. Na luta. E como é que foi esses 5 anos de carreira aí? Cara, quando você faz o que você gosta, eu acho que tudo vale a pena, né? Tudo compensa. Às vezes você toma umas porradas daqui, toma uma porrada de lá, mas no fim acaba compensando. Você fazendo o que você gosta, fazendo o que você ama, assim, e tudo que você faz de coração, eu acho que o povo acaba aceitando bem isso aí. É. E você já cantou numa dupla, né? Eu tive uma dupla. Com o Rodrigo Freitas. Rodrigo Freitas, isso. E quanto tempo foi de dupla? Cara, se eu falar pra você o tempo certinho, assim, eu não sei, mas acho que foi mais ou menos um ano e meio que a gente cantou bastante junto. Bastante tempo.
Bastante tempo. E o que vocês tocaram de legal aí nesse tempo de dupla aí? O que você pode mandar aí pra gente? Cara, teve uma música que a gente fez que é meio engraçada, assim, ó. Vou cantar um pedacinho pra isso aqui. Vai. Essa música eu fiz junto com ele. Você acha que me engana com essa cara de santinha? Meu amor, eu tô ligado, você é fora da linha. É fiteira de balada, vive só de esqueminha. Toma vergonha na cara, você vai morrer sozinha. Bandida, seu joguinho já conheço. Quer comprar o meu amor, só que ele não tem preço. Bandida, você pensa que apavora. Eu já tive o que eu queria, agora eu tô caindo fora. Esse modo é bom, hein? É essa... pras mocinhas que fica se fazendo aí, né? É, bicho. Essa música é composição sua também? Minha e do Rodrigo. Rapaz, acho que o dom de compor não é qualquer um que tem, né? Cara, não é fácil, não. Não é fácil, não? Não é fácil, não. Mas às vezes vem, né? Às vezes vem. E fala pra mim, eu tava pesquisando sobre você. Você já foi jogador de futebol? Eu joguei bola, cara. Porque na verdade, assim, meu pai era um cara que trabalhava muito viajando, né? E na época que a gente morava em Sorocaba, ele resolveu ir pra Goiânia. E isso eu tinha 9 anos, 9, 10 anos. E eu fui pra lá e inventei de querer jogar bola. Aí virei jogador, profissionalizei. Olha só. Fui jogador profissional do Atlético Goianiense, no Goiás. Olha. Joguei até os 17, 18 anos. Que posição você jogava? Jogava no meio de campo, né? Camisa 10. Pô. Esse é o camisa 10, Valtinho Silva. E aí você já fez aquele estágio também de artista sertanejo em Goiânia. Pra quem não sabe, gente, Goiânia é um polo exportador de dupla sertaneja. Lá a coisa ferve mesmo, né? Lá chacoalhou a árvore e cai. Cai dupla sertaneja, né? Lá é assim. Tá certo, Valtinho. Vamos cantar uma música então? Vamos. Vamos lá. Vou mexer o coração aí. Não fala nada, deixa tudo assim por mim. Eu não me importo se nós não somos nem assim. E é tudo real, as minhas mentiras. E assim não faz mal, e assim não me faz mal, não. Noite e dia se completam, o nosso amor em ódio eterno. Eu te imagino, eu te conserto, eu faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te criei só pro meu prazer, só pro meu prazer. Só pro meu prazer. Valtinho Silva, esse menino é demais, hein? A gente volta já. Um abraço. O que você espera de Indaiatuba daqui 30 anos? A C2 Filme fez história quando produziu 2 documentários sobre Indaiatuba. Agora ela lança o 3º e último filme da trilogia Terras de Indaiá, mostrando a Indaiatuba de hoje e projetando a Indaiatuba de amanhã, além de um capítulo especial, a Cápsula do Tempo. Participe você também, indaiatubahojesempre.com.br. Estamos aqui para convidar vocês a assistir esse programa maravilhoso, Entre Amigos. Beijão top. Abraço, Orlando. O programa tá top de linha. Grava outro que eu falei beijão top. É programa top. Assim, beijão top. E aí, galera de Indaiatuba e região. Aqui quem fala é o Eduardo. E aqui é o Rafael. Estamos aqui pra convidar todos vocês a assistir esse programa maravilhoso Entre Amigos. Programa top demais, turma. Abraço, Orlando, e a toda a equipe aí. Show de bola o programa, hein?